Oi, gente, estamos na reta final, né? Hoje o que eu trouxe para vocês é um espetinho para pôr em vaso. Mas antes da gente começar a aula, não esquece, se inscreve no nosso canal. Se você gostar do vídeo, deixa o seu joinha, deixa o seu comentário, compartilha e vamos para a aula. Eu escolhi a régua de barrado de passarinho. Eu acho essa régua muito fofa. Trouxe aqui várias cores de feltro que eu vou usar para fazer o meu passarinho. Eu vou riscar no avesso do feltro os que têm estampa, né? Porque os que são cores lisa não tem avesso. Vou riscar dois, justamente um de frente para o outro, para fazer o meu sanduichinho aqui. Vou cortar rente ao risco, eu escolhi esse de bolinha. E na régua, assim como para fazer o pet applique, para fazer qualquer outro produto que você vai fazer, usando feltro ou não, tem todos os acessórios que você precisa, tem aqui. Então aqui tem o olho, o bico e a bolinha de dentro do olho do passarinho. Tem a asa e se você quiser colocar um coração, dependendo do trabalho que você vai fazer, tem aqui também. Eu não vou usar o coração. Aqui eu vou riscar no feltro branco duas bolinhas do olho. No feltro preto, aí você não vai enxergar de maneira nenhuma mesmo, mas aqui eu consigo enxergar o risco da caneta. Então eu vou riscar duas bolinhas e eu sempre corto ela um pouquinho para fora do risco, então ficando um pouquinho maior. Vou fazer a asa com esse daqui, também risco uma de um lado e a outra do outro, para dar certo no meu pássaro. E esse é o bico do passarinho. Olha, o bico do passarinho a gente corta com uma margem um pouco maior, porque ele vai ficar por fora, ainda por fora do meu feltro rosa, né? Do feltro que eu escolhi para fazer o pássaro. E pronto, já estou com todas as peças cortadas. Eu fiz o bico um pouco maior, porque quando você for colocar aqui no feltro, ele precisa ficar maior do que este, porque se você cortar nesse tamanho, ele vai ficar para dentro do feltro rosa. Então a gente deixa uma margem um pouquinho maior para que ele fique aqui. Agora eu vou costurar. Eu escolhi a linha preta aqui e aí eu fiz todo o contorno da asa, das duas partes dos olhos e só essa parte do bico, porque agora a hora que eu for juntar as partes, junto bem certinho. Vou começar aqui pelo bico, deixo uma abertura aqui embaixo, uma abertura não muito pequena, porque vamos encher de plumante. Então vamos lá, vamos fechando. Pronto, depois que eu costurei toda a volta, deixei aqui com abertura, a gente vai encher com o plumante. O palito de churrasco que eu vou colocar no espetinho, com ele mesmo eu vou empurrando o plumante para dentro e arrumando no lugar que eu quero que ele fique. Agora que eu empurro um pouquinho mais para dentro, eu vou pôr um pouco de cola quente aqui onde vai ficar a minha varetinha, só para ficar no lugar. E agora vou terminar de costurar aqui. Pronto, o espetinho basicamente está pronto. Agora eu vou fazer mais algumas decorações. Você pode pôr cheirinho nele também. Aqui eu usei uma das nossas réguas de laço. Já trouxe o feltro aqui cortado. Para montar esse laço, olha, é importante que a parte arredondada fique sempre próxima uma da outra. Então, eu levanto aqui a pontinha, passo a cola quente. Vou colocar ele aqui nessa base.
e a minha parte central aqui. Eu fiz uma florzinha também usando a régua multiflores. Vou colocar um miolinho nessa flor. Você pode colocar aqui ou pode pôr também aqui no meio do laço. Vou colar o laço, depois a gente resolve onde vai pôr a flor. Olha só, você pode colar aqui no meio do laço ou deixar aqui. E está pronto o seu espetinho, muito rápido e fácil, né? Aproveita usar um dos nossos modelos, que são vários. Aqui no cenário a gente tem alguns para você ter uma ideia. Essa aqui eu usei a régua multiflores. E aqui eu fiz no papel e aqui no feltro. A régua de corujas. Aqui eu usei o termoaplique. Clica aqui no link que tem a aula dessa peça aqui também. Esse também com termoaplique e esse aqui com a régua multiformas. Essa foi nossa dica de hoje. Espero que tenham gostado. Até amanhã!